Chegando por aqui com mais uma edição da Magazine Digital da Conmebol Libertadores. Agora com todos os classificados para a semifinal da competição já definidos. Mas antes, para a gente não perder o costume, eu convido vocês a darem comigo um rolê por tudo que aconteceu nas quartas de final. Sempre com lances, imagens exclusivas e muitos detalhes. Flamengo e Corinthians fizeram um dos jogos mais aguardados dessa semana decisiva de Conmebol Libertadores. E numa partida que envolvia as duas maiores torcidas aqui do Brasil, é claro que veio da arquibancada a principal festa desse confronto. Mais de 68 mil pessoas torcendo por Corinthians e Flamengo no Maracanã, nesse que foi o segundo maior público do estádio em jogos do Flamengo dessa temporada. A torcida rubro-negra feliz da vida, principalmente depois do gol marcado pelo Pedro. Ele garantiu a vitória por 1-0 e também subiu no ranking da artilharia dessa temporada da Conmebol Libertadores com 8 gols marcados. Então bora conferir como foi esse jogaço? Vai ter pela frente o Vélez, um adversário argentino já conhecido do rubro-negro no cenário continental. Para quem não lembra, na edição passada, de 2021 da Conmebol Libertadores, as duas equipes estavam no mesmo grupo na fase de grupos. E nos dois confrontos, um 0-0 no Maracanã e uma vitória por 3-2 do Flamengo lá na Argentina. Vamos conferir como foi que o Vélez se classificou para a semifinal? Foi uma vitória por 1-0 sobre o Talleres, mas quem conta mais é o Juan. Olá, Bianca, querida, como está? Tudo... Desculpa, eu tinha o chip em espanhol, já troquei, agora eu vou falar em português, tá ligado? Mas bom. E aí, Bianca, tudo bem com você? Tudo belezinha? Tudo joia? Eu agora tenho que falar de um semifinalista argentino, esse time é Vélez, que venceu a Talleres 1-0 e agora vai voltar às semifinais da competição depois de 11 anos. O gol foi de Julián Fernández, que já fora o herói no primeiro jogo e agora foi herói também na partida em Córdoba. Você quer assistir? Você quer curtir o filme da partida? Vamos lá!
La organización hacia la resistencia. Si hay 50.000 almas adelante, a juntarse. Un corazón grande hace que no se note. Jara es el ala derecha. De él depende que Talleres no dé el primer paso. Aunque, si lo superan, aparece Matías de los Santos para cuidarle la espalda. De Gómez dicen que es el futuro. Stop. Sus 19 años son puro presente. A Ortega le toca el temible Baloye, pero esta noche, por Vélez y por la gloria eterna, nadie podrá superarlo. Hoyos es un arquero y un despertador, una indicación tras otra para que sus compañeros no se relajen. La concentración es el alma de estos partidos. Cada jugada es nueva. Lo que pasó es historia. Hasta defender la última, no habrá supervivencia. Vélez logró que en 3 de sus 4 partidos en las fases finales no le convirtieran goles. La clave es el monstruo que crece desde su defensa. Que está vivo, que está rugiendo. Y ya espera a Flamengo. Palmeiras, atual campeão, teve uma noite memorável, conseguindo a classificação em cima do Atlético Mineiro e deixando os torcedores daquele jeito. Mas eu não vou estragar a surpresa, porque a Day Natali chega agora e traz os detalhes pra gente. Fala, Bibi Molina, tudo bem? O palco, acho que você já percebeu, né? Final de jogo aqui no estádio do Palmeiras, jogaço com decisão dos pênaltis e o Palmeiras classificado para as semifinais da Conmebol Libertadores. Agora já tá tudo vazio, né? Não tem mais torcedores aqui, só que foi noite de festa. A torcida do Palmeiras deu uma aula, cantou os 90 minutos, empurrou os jogadores na decisão dos pênaltis também. Então foi uma noite muito bonita, uma noite que a gente gosta, né? Noite de Conmebol Libertadores. E como já fala, esse canto do Palmeiras, lutem sem parar, foi isso que aconteceu dentro de campo, tá? Porque o Palmeiras, mesmo com 2 expulsões, só teve uma expulsão pro lado do Galo, levou a melhor numa noite que foi pra tirar o fôlego de qualquer torcedor, tá? Naquele gol ali que tá atrás de mim, foi onde tiveram as alternadas, né? Os pênaltis. E quem brilhou debaixo daquelas traves ali foi o Everton, que defendeu o pênalti do Rubens, também pra brilhantar ainda mais essa noite. Lembrando, tá, que Abel Ferreira mais uma vez conseguiu aí vencer esse confronto contra o Cuca e também o Palmeiras quebra mais um recorde, tá? 18 jogos de invencibilidade na Conmebol Libertadores. Não é para qualquer time. Noite marcante pro goleiro Everton. Isso porque foi o jogo de número 250 dele com a camisa do Palmeiras. Ele passou a partida sem ser vazado. Aliás, o Everton é o goleiro que mais vezes disputou jogos nessa edição da Conmebol Libertadores e não sofreu gols. Como se não bastasse, ele ainda defendeu o pênalti que foi decisivo para a classificação alviverde e ainda foi escolhido o Best of the Match, o melhor da partida. Então bora conferir em detalhes tudo o que aconteceu nesse confronto? A torcida do Palmeiras será como sempre foi, apoiando o tempo todo. Apoiando, confiando desde o primeiro minuto até o último minuto. Quando você erra um passe, erra um pênalti, erra um chute, você desanima, porque você queria acertar. Quando você olha pro lado desanimado, você vê a torcida pulsando, chega a arrepiar, cara. A torcida do Palmeiras é gigante. Vamos pra cima, porco! Hoje eu vim te apoiar. Sai vencedor! Não sei sem parar! Diretamente do Ceará,
viemos apoiar nosso verdão. Vamos pra cima, porco! Não, hoje não, hoje não! Hoje não! Foi até La Plata, na Argentina, e de forma histórica se classificou para a semifinal de Conmebol Libertadores. Venceu o Experientes lá e volta a ser um dos quatro melhores times da América na atual temporada, depois de 17 anos. Bora conferir como foi essa vitória? Definido então que teremos na semifinal da Conmebol Libertadores uma reedição do que foi a final da Conmebol Recopa desse ano, quando o Palmeiras enfrentou o Atlético Paranaense, atual campeão da Conmebol Sud-Americana. E o Palmeiras vai reencontrar o treinador que deu ao time a primeira taça da Conmebol Libertadores da história, lá em 1999. Ufa, ufa, tá chegando ao fim. Agora a gente já sabe quais são as equipes classificadas para a semifinal da Conmebol Libertadores. Aí é aquela coisa, começa a contagem regressiva para os próximos jogos. Última semana do mês de agosto, primeira de setembro, para daí finalmente a gente conhecer os finalistas. Os dois times que vão chegar cada vez mais perto à disputa real da glória eterna. A grande decisão lá em Guayaquil no mês de outubro. Eu, para variar, já estou muito ansiosa. Ó, eu me despeço por aqui, mas a competição ainda não. Tem muito mais coisa boa para acontecer, então fica ligado para não perder nada.